Meu povo, essa história é daquelas que faz o sertão inteiro comentar. Quem gostou, deixe seu like, compartilhe e bora fortalecer esse canal, que aqui as lendas não morrem. Lampião chega numa cidadezinha pedindo mantimento e água. O prefeito, com sorriso falso, manda trazer comida, promete paz e manda o bando descansar. No mesmo dia, manda telegrama para os volantes armando emboscada. Lampião desconfia tarde demais, escapa por pouco e dias depois volta de surpresa, dessa vez virado no cão, para fazer um julgamento do sertão na frente de todo mundo. O sol do meio-dia mastigava a rua principal quando o bando chegou. Poeira na língua, cavalo suado, olhar de gente que não confia nem em sombra de juazeiro. O prefeito estava no alpendre, chapéu recém-escovado e sorriso encebado. Sejam bem-vindos, amigos, disse com mel demais na voz para um dia tão seco. Mandou abrir as portas do armazém, prometeu água fresca, prometeu paz, prometeu até reza em intenção do bando. O povo, pelas frestas das janelas, olhava com aquele respeito misturado com medo que só o sertão sabe fabricar. Lampião desmontou devagar, o couro rangendo feito aviso. "É paz que o senhor tem, é?" perguntou, calmo do jeito que dá mais medo. O homem assentiu, a mão tremendo só por dentro. Maria Bonita, do lado, varreu a praça com os olhos de quem conta mentira por respiração. Teve louvor, teve panela fumegando, teve menino correndo para ver o chapéu de medalhão. Teve tudo, menos verdade. No fundo da prefeitura, um telegrafista, suando frio, esperou o sino bater para riscar o fio. "Volantes, venham ligeiro, eles dormem aqui." O estalo do telégrafo soou baixinho, mas na alma da cidade foi que nem rojão de São João, promessa de barulho. Lampião, antes de aceitar pouso, encostou a mão na madeira do balcão, sentiu a vibração das paredes. "Cidade boa de promessa", disse com meio sorriso de quem cheira engodo de longe. Mandou o bando espalhar, nada de ficar todo mundo deitado com a boca aberta para o céu. "Cabra, aqui ninguém ronca pesado. Hoje a gente respira com um olho só." A noite desceu sobre a cidade como quem puxa um pano preto em cima de um segredo. Era cedo ainda, mas as portas bateram, as janelas fecharam e até as lamparinas, costumeiras companheiras das casas sertanejas, começaram a se apagar uma por uma. Aquilo não era costume do povo, não. Ali tinha a mão de gente mexendo no destino. No quartinho onde Lampião e parte do bando se ajeitava, o silêncio era tão grosso que parecia ter peso. Maria Bonita, acostumada a notar quando o mundo saía, do compasso, se encostou na parede de barro cru e colou o ouvido. O coração dela bateu acelerado, mas não era de medo, era pressentimento. Do outro lado da parede, passos leves riscavam o chão de terra batida. Não eram passos de gente voltando da reza, nem de vaqueiro cansado. Eram passos contidos, maliciosos, de quem anda com cuidado para não ser ouvido. Virgulino. "Ela", murmurou só o suficiente para que ele, deitado num catre improvisado, escutasse. Ele não respondeu com palavras. Fez só um gesto curto com a mão, o sinal de silêncio absoluto. Dois cabras, atentos como cães farejadores, se levantaram devagar, arrastando a sola no chão para não fazer barulho, e sumiram pelos fundos, cada um virando sombra no quintal. Lampião abriu os olhos, negros como a própria noite, e ficou escutando. O couro da cartucheira repousava ao lado, mas a mão dele já estava sobre a coronha da pistola. Ele respirava fundo, lento, como quem ouvia mais pelo ar que pelo ouvido. E o que vinha no vento não era bom. Era cheiro de pólvora fresca, misturado ao suor de soldado nervoso. Lá fora, um cachorro latiu seco. Um latido só, curto, que cortou o ar. No instante seguinte, silêncio. O bicho tinha sido calado à força ou puxado pela coleira. Maria apertou o lenço no pescoço, punho firme no cabo do punhal. "Tem coisa viva demais nesse silêncio", sussurrou, sem desviar os olhos da escuridão que entrava pelas frestas. No sobrado da prefeitura,
O prefeito e o sargento da tropa espiavam pela janela. A lamparina queimarinha iluminava o rosto suado do telegrafista, ainda pálido de ter mandado o recado que chamou as volantes. O prefeito, com a boca torta de ansiedade, murmurou: "Às 4 a gente pega eles. A cidade vai dormir livre." O sargento, homem acostumado a sangue, mas não a lidar com lenda viva, trincou os dentes. Ele conhecia a história demais para achar que era simples. "Homem, cobra não se pega no sono. Cobra se pega com reza e sorte. E esse aí tem os dois do lado." Lampião, de dentro do quartinho, escutava cada ranger de telha. No telhado, passos leves arrastavam poeira, como se fosse menino brincando de gato. Só que menino não carrega arma debaixo da capa. Ele se ergueu devagar, os medalhões no chapéu faiscando com o resto de luz. Afivelou o cinturão e o couro cantou no escuro. "Pois vamos deixar a mentira se deitar primeiro", disse, com a voz baixa e fria. "Quem dormir pesado hoje não acorda, mas nós não vamos ser os tolos." O bando compreendeu. Ninguém dormiu. Naquela noite, uns fingiam sono, respirando fundo, mas com o dedo no gatilho. Outros se espalharam em vigília, cada sombra da casa guardada. A madrugada avançava, mas o tempo parecia se arrastar. A cidade fingia calmaria, mas era a calmaria de quem segura a respiração antes da pancada. E Maria, sentada ao lado de Virgulino, não desgrudava o olhar do escuro. Ela sabia. Aquela cidade não tinha entregue comida por bondade. Tinha entregue porque já tinha combinado traição. E traição no sertão é como faca de ponta dupla. Corta quem erra e corta quem confia. 4 horas chegou sem pedir licença. Na cidade, até o galo pareceu engolir o canto, como se adivinhasse que aquela madrugadinha vinha com gosto de pólvora velha. O vento correu pela rua torta, arrodeando as casas de taipa, empurrando poeira fina que brilhava pouco no resto de lua. O chão, rachado e frio, guardava os passos de quem tinha passado por ali durante o dia, mas naquele momento só respirava silêncio. Um silêncio que de tão pesado parecia ter dono. Dentro do casebre, o bando estava acordado por dentro, ainda que alguns fingissem cochilo. Lampião ficou de olhos fechados tempo demais para quem não dorme. O corpo dele, treinado em guerra de mato, sabia ouvir coisa que ouvido comum não pesca. Quando a lamparina lá fora deu uma tremida de luz, ele abriu os olhos. O couro da cartucheira, já firme no cinturão, respondeu com um rangido seco. Maria, do lado, ajeitou o lenço e encostou a mão no punhal. Não para usar, mas para lembrar. Ao coração que coragem também tem cabo. 4 e 3, o primeiro estalo. Não foi bala ainda. Foi telha pisada com cuidado. E o cuidado exagerado é que denunciou. 4 e 4, outro ruído, no beiral do armazém. 4 e 5. Aí, sim, o estampido partiu o ar com a pressa de quem quer fazer história. A bala bateu na parede de taipa, mordeu o barro e cuspindo faísca. O som correu à rua, acordou o cachorro, fez reza atropelada em casa de Beata e deixou o destino em pé sobre a praça. "Pra sombra!" gritou Lampião. E a ordem expirou para dentro, do bando como se fosse respiração. Cada cabra já sabia o seu lugar nos cantos escuros. Cada esquina tinha nome, cada beco tinha saída inventada. A rua torta, que de dia parecia brincadeira de pedreiro, agora virava mapa de guerra. Maria puxou 2 cabras pelo corredor estreito, encostando as costas na parede para sentir a vibração do tiro seguinte. O sargento, do outro lado, mandou avançar por 3 frentes. A coragem dele era de pedra, mas a pedra não tem ouvido, e naquela rua o que mandava era quem escutava melhor. O segundo disparo veio de trás da capela e riscou o escuro como faca, passando em couro. Lampião respondeu com 2 tiros pensados, não para acertar, mas para abrir espaço. A faísca desenhou o contorno da esquina. Revelou por um segundo a sombra do volante que veio agachado. O homem travou, não pelo chumbo,
mas pelo susto de ver que o outro atirava sem pressa, como se tivesse todo o tempo do mundo. Tempo é o ouro do tiroteio, e naquela madrugada ele tinha dono. As janelas quiseram ver e não ousaram. Quem olhou viu pouco. Vulto, poeira, clarão. A rua torta, habitualmente preguiçosa, mostrou sua maldade doce. Degrau mal feito que vira armadilha, corredeira de areia que escorrega bota, esquina que engole passo. O bando conheceu a rua em minutos, como quem aprende reza difícil no susto. Não era a primeira vez que fugiam de Tocaia, mas não havia duas noites iguais sob o mesmo céu. Maria encostou a palma no peito de um cabra e mandou baixar. Um terceiro tiro passou mordendo o vento onde antes estava a cabeça dele. Vive de novo e me agradece depois, sussurrou, com aquele humor seco que só aparece onde a morte ronda, mas não entra. Ela apontou para um corredor entre a venda e o açougue fechado. Lampião entendeu sem palavra. A mão dele levantou 2 dedos, depois mais 3, e o bando se repartiu como água que encontra brecha no meio das pedras. O sargento esbarrou no próprio plano. A tropa que vinha pela lateral se atrapalhou com o curral de pau a pique, que cedeu com o empurrão. O barulho de madeira quebrando acordou o resto da cidade, mas também abriu um corpo falso na escuridão. O prefeito, atrás da janela, tremia, no batente. Queria que tudo acabasse num susto bonito, com o povo no dia seguinte chamando o nome dele de herói. Só que herói fabricado por telegrama costuma nascer torto, sem gastar bala à toa. Rosnou Lampião, enquanto avançava de lá do corpo colado à sombra da parede. O couro roçou no reboco, o cheiro de barro molhado de orvalho subiu e, por um instante, a madrugada pareceu lembrar que existia um mundo sem pólvora. Foi rápido. A terceira esquina devolveu voz ao chumbo. Um clarão mordeu o ar perto da orelha de um dos cabras, que respondeu com disparo seco, mirando alto para ensinar distância. A resposta deu certo. Os passos dos volantes vacilaram, aquele segundo de hesitação que vale vida quando tudo corre. A rua torta fazia jus ao nome, começava larga, terminava fina, e no meio dava voltas de cobra. Era ali que o bando queria. Emboscada aberta se escapa na corrida. Tocaia amarrada em esquina se escapa com juízo. Lampião conduziu como quem já havia passado 1000 vezes. Ele não gritava. Falava baixo, quase como se estivesse coordenando uma reza. 2